aqui excelente pra você comprar bastante lingerie, pijaminhas, dá pra revender. O preço aqui é de fábrica, vem pra cá. Eles têm condições especiais pra sacoleiras e vendedores. Aqui você faz bom negócio, viu? E pro seu uso pessoal nem se fala. Sabe quanto um pijaminha desse? Gente, meia malha gostosa. Qualquer um, R$14,90. Olha esses aqui, botãozinho de pérola, R$14,90. É loucura, corra! Essas peças são muito bonitas, olha. Tem o combinete, tem conjunto de calcinha e sutiã e tem o body. Qualquer peça, R$9,90. O conjunto por R$9,90. De sutiã e caleçol é barato demais da marca Volare. Vem aproveitar a loja número 30, aqui da Coreia do Martins, 22326-43 é o telefone da Lilac.